14 às 16. Isso mesmo, família. E eu mesmo pago todos os cultos para irmos para a família. Aquilo que as Escrituras nos orientam, como devemos viver em família. Qual é o alvo de Deus? Qual é o plano de Deus para a nossa família? Então, vamos para o Pedro, nos cultos. Domingo pela manhã, domingo à noite, também todas as quinta-feiras. É o mês voltado para a família. Agora, pois, temei ao Senhor e servi-lhe com intrepidez e com fidelidade. Deitai fora os deuses aos quais serviam vossos pais, da linha do Eufrates e do Egito, e servi ao Senhor. Porém, se vos parece mal servir ao Senhor, escolhi hoje a quem servais, se aos deuses a quem serviram vossos pais que estavam da linha do Eufrates, ou os deuses dos amorreus, em cuja terra habitais. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Amém? Vamos orar, Pai bendito. Agradecemos ao Senhor pelo privilégio e a oportunidade que temos mais uma vez poder expor a Tua palavra, Senhor. Deus ilumine, fale a cada coração que esta mesma palavra que criou os céus e a terra, esta mesma palavra que trouxe a vida, ela possa também falar aos nossos corações, para que haja edificação das nossas vidas, para que possamos parecer com o Teu Filho. Em nome de Jesus que nós oramos. Amém. Gostaria de considerar uma decisão. Josué aqui toma uma decisão. Uma decisão muito importante que cada membro de cada família, que cada família deve tomar. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Vamos lá? Eu essa coisa é linda, irmãos. Cada membro da família ou alguém tomar um posicionamento que eu e a minha casa, a minha família, serviremos ao Senhor. Eu posso dizer que uma geração tão perdida e cheia de desafios precisa de famílias que tomem essa decisão. E aqui Josué vai estar nos orientando, nos dando algumas recomendações para que possamos servir ao Senhor. Observe bem que primeiramente ele começa dizendo que isso deve ser agora. Qual é o tempo? Essa decisão ela não pode ser prolongada de forma imediata. A nossa vida é breve e a gente precisa entender algo muito importante, que a sua decisão hoje de servir ao Senhor, ela vai começar a refletir em poucos dias. Ela vai refletir anos, décadas e assim por diante. Entenda isso. Hoje a sua família, ela está colhendo tudo que ela plantou no passado. Hoje você colhe o que passou. E se você quer colher coisas agradáveis ou algo na presença do Senhor, você precisa de investir na sua família hoje. Você irá colher no futuro. Entenda que a sua decisão hoje reflete no futuro. Isso é muito importante você entender isso. Que talvez a gente quer que o Senhor tome, conserte a nossa família da noite para o dia. Então a sua decisão hoje, não importa o tempo, ela irá refletir no futuro. É tão importante que ele diz que é eu. Ele toma a decisão pessoal. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Mas ele pensa que ia começar em mim. Essa decisão deve ser primeiramente minha. Eu irei servir ao Senhor. A minha casa irá servir ao Senhor. Isso é muito importante, amados. Observe o texto que ele trabalha primeiramente nessa decisão de servir ao Senhor. Ele diz: temei, pois, ao Senhor. É o temor do Senhor. É o princípio de toda a sabedoria. A família, cada um de nós, tanto marido, esposa e filhos, o temor do Senhor deve ser um princípio que você deve usar na sua vida. O temor do Senhor ao Senhor. O Deus que nós não vimos, mas sentimos. O temor do Senhor é o princípio para que você possa servir ao Senhor. Isso é o que ele exige de cada um, de cada membro da família.
o temor do Senhor. Se você quer ser uma mulher sábia, se você quer ser um homem sábio, o homem que construa sua casa sobre a rocha, é necessário que você tenha o temor de Deus, porque Ele é o princípio de toda a sabedoria. Em segundo lugar, Josué também dá uma dica. Ele diz o seguinte aqui: servir ao Senhor com fidelidade. Sejam fiéis ao Senhor. Você fez um voto, seja fiel. Não importa se a nossa geração não tem fidelidade, mas seja fiel ao Senhor nos seus compromissos. Você está comprometendo em servir ao Senhor. Você fez um compromisso com Ele, então seja fiel. Não importa o que irá acontecer, seja fiel com Ele. É o que você tem no seu coração. Mesmo talvez que as coisas não estão indo bem na sua família, seja fiel com Deus. Tudo tem um propósito. Eu sempre coloco ali em Romanos 8:28, porque todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Não importa o que está acontecendo na sua casa, a maior importância é que você tomou essa decisão agora. Você tem o temor do Senhor, você não deixou para amanhã, você agora tem o temor de Deus no seu coração. Agora você deseja ser fiel ao Senhor. Você reconhece seus limites, suas dificuldades e a dependência que você tem do Senhor para que seu lar seja edificado. Ainda que demore, espere com paciência no Senhor. Esperei com paciência, Salmo 41 diz: esperei com paciência no Senhor e Ele se inclinou para mim. Porque muitas vezes temos membros das nossas famílias, amados, que tem um coração duro. E se a gente não tomar a nossa decisão deve depender do que os outros membros da família estão vivendo. Mas você deve servir ao Senhor. E você vai ver que você será alguém que irá influenciar a sua casa. Também servir ao Senhor. Porque eles vão ver que não tem coisa melhor que não seja servir ao Senhor. E Josué ainda coloca algo importante aqui como decisão daqueles que são fiéis ao Senhor. Ele coloca de deitar fora os vossos deuses, os quais serviram aos vossos pais da lei do Eufrates. E se vocês, diante dessa decisão que vocês tomaram, de fidelidade, e aí você vê o que Jesus diz: nós não podemos servir a Deus e às riquezas. Não podemos servir ao Senhor e ao mundo. Porque você já há de amar um ou há de aborrecer o outro. Então o que ele coloca sobre as famílias que estavam ali. Alguns guardavam tradições do Egito, da vida de pecado, daquela vida toda pregressa e perversa que eles viviam. E diz: olha, vocês têm que deitar isso fora. Isso não pode fazer parte da família. Isso não pode fazer parte de vocês. Isso você tem que abrir mão. Essa é a pura verdade, irmãos. Quando nós tomamos decisão de servir ao Senhor, agora, em temor, em fidelidade, eu tenho que abandonar o meu passado. Agora eu tenho que olhar para frente, meu passado não existe. Agora eu tenho um futuro com Deus. Porque eu tomei a decisão de servir ao Senhor, de colocar a minha família no altar do Senhor, de colocá-los diante de Deus, sabendo que quando a palavra do Senhor nos diz em Atos: crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Sempre começa com tu, sempre começa comigo, sempre começa com eu. E observe bem que aqui Josué, ele nos diz algo muito importante que precisamos de estar considerando aqui. Ele diz: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Então respondeu o povo e diz: longe de nós abandonarmos o Senhor, pois para servir aos outros deuses, porque o Senhor é o nosso Deus, é Ele quem nos fez voltar a nós e os nossos pais da terra do Egito e da casa da servidão, e fez grandes sinais aos nossos olhos e nos guardou por todo o caminho que nós andamos e entre todos os povos que pelo meio do caminho dos quais passamos. Meus amados, isso é muito importante. Observe bem. Primeiro, o momento é agora. Segundo, o temor de Deus. Terceiro, fidelidade. E guardamos a experiência que temos com o Senhor até aqui.
o conhecimento e a experiência que temos com o Senhor aqui. Josué já estava caminhando há bastante décadas com aquele povo. Primeiro ele andava junto com Moisés, sendo o capitão do exército. Após a morte de Moisés, ele assumiu a liderança. E agora ele estava chegando no final da sua liderança, ponto de da partida deste mundo. E ele já estava chegando ao final, depois de uma grande caminhada. Agora terminou as guerras, agora é o momento de estadia todo o tempo. Agora ele está ali cuidando da casa dele, e cada pessoa tomando posse das suas terras. Agora não teria mais preocupação, assim digamos, de maná. Não seria todos alimentando juntos, mas agora cada um ia alimentar na sua casa. Cada um já estava tomando posse das terras. Então agora o peso de Josué, ele estava distribuindo o peso dele com os outros. Olha aqui, Moisés e Josué, até chegar esse momento, eles estavam assumindo aqueles milhares de pessoas. Agora já é um momento diferente. Cada pai de cada família, cada tribo, está ali caminhando para o seu lugar. E Josué para a sua tribo também. E ele mostra esse posicionamento que cada tribo, que cada pai de família, que cada ancião, que cada patriarca deveria ter na sua casa. Observe bem que era uma responsabilidade muito grande, irmãos, ser líder de uma casa, ser pai, ser marido naquela época. E Josué responde aqui: como marido, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Porque o homem, o marido, ele é responsável pela esposa e pelos filhos. Ele que dava conta. E conforme o filho fizesse, a filha do sacerdote era queimada. E o filho que não obedecia ao pai, ele era morto. Não é como hoje, no contexto de hoje. Os filhos estão fazendo o que querem. Ele diz que eu e a minha casa serviremos ao Senhor. E eu quero dizer sobre a experiência que aquele povo tinha com Deus. E eu coloco para você nessa noite que os momentos que você tem passado com o Senhor, que o conhecimento que você tem do Senhor, que a experiência que você tem com o Senhor, através da palavra dele, através do Espírito Santo de Deus que habita em você, do Espírito que tem falado com você, que esses momentos que Deus tem proporcionado na sua vida seja o momento de você refletir, como esse povo refletiu aqui, e diz que longe de nós abandonarmos o Senhor. E eles começam a colocar aqui o que o Senhor, os livramentos, o milagre que Deus fez de tirar eles do Egito, durante o deserto, em todo momento, eles jamais passavam na mente deles em abandonar o Senhor. Irmãos, que cada um de nós possamos ter isso no nosso coração, que nós possamos pensar sobre a nossa família, que a decisão enquanto família seja agora, que cada um tenha o temor do Senhor, e que cada um de nós possamos, além do temor do Senhor, que nós possamos também estar na presença do Senhor, experiência com o Senhor, conhecimento do Senhor, sermos fiéis na nossa decisão daquilo que nós comprometemos com o Senhor. E eu posso dizer, irmãos, aqui no Salmo 127 diz: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Que cada um de nós, irmãos, possamos ter essa decisão como Josué: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Amém? Amém. Vamos todos falar juntos: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Vamos orar? Pai bendito, agradecemos ao Senhor por essa noite, pelo privilégio que temos de estar aqui na tua presença. Visita cada marido, Senhor. Visita cada esposa. Visita cada pai. Visite cada mãe. Deus, que o Senhor tenha misericórdia das nossas famílias, Pai. Deus, quantos filhos estão nas drogas? Quantos filhos na prostituição? Quantos lares acabados? Quanto divórcio? Quantas brigas? Quantas infidelidades? Deus, em nome de Jesus, te louvamos que o Senhor tenha levantado famílias transformadas pelo poder do Senhor. Famílias que estão vivendo em tua presença, Senhor. Que cada família que tem vivido em tua presença possa influenciar
tantas famílias, Pai, que precisam do socorro, que é dada demais as promessas do Senhor, possa cumprir sobre cada familiar nosso, Senhor, que cada um de nós seja um instrumento do Senhor, para alcançar a nossa parentela. Essa é a nossa oração, em nome de Jesus. Amém.